segunda fila para Ivo Martins e Pedro Alves, terceira fila para, para o André Carvalho. 5 segundos. Thank you.
Thank you.
um Toyota Corolla número 51, Rafael Lobato. Entretanto, a Dona Júlia, que é presidente do Partido Cultural de Turentes, que é presidente do Presidente de Madeira, coloca a Cruz de Louros ao reforço, foi então Rafael Lobato. Thank you.
Rafael Lobato. Eu? Feliz um Toyota Corolla. Vou para o pulo no Miguel à venda por 2 euros. E agora o grande vencedor do troféu Ernesto Lutão, o número 55, o número 56, o Hugo Lopes. Entrega também o prémio da Lei de Justiça para Carvalho, da Leitoria, a representação da Sessão Central de Cultura, o número 52, e agora o público de Portal de Paulo de Paredes, o pódio. Chega, tá bom. É lá, não quero. Chega, é segundo. Entretanto, há a apresentação à próxima corrida. Olha as máquinas aqui, para cuidar não. Olha, agora é tirar as vossas máquinas. Vamos então lá.